Boa noite, pessoal. Nossa, tá muito importante, vai ser transmitido. Muita gratidão. Eu acho que depois da pandemia, se eu vim aqui, foi só uma única vez. E olha lá que talvez eu nem vim. Então, 2 aninhos aí se passaram, pelo menos. Então, é uma alegria retornar, ver os rostinhos conhecidos. E que possamos estar unidos em pensamento e em coração ao nosso Senhor Jesus Cristo. E, portanto, Ele que é a ponte a Deus, nosso Pai, né? Nós escolhemos a passagem de João, capítulo 15, a partir do versículo 1. Nós vamos trabalhar alguns versículos à luz da doutrina espírita, naquele evangelho minucioso, miudinho, para que a gente possa se sentir ambientado a esse evangelho que nos orienta, nos dá luz ao caminho, nos consola, né? E essa fala de Jesus é num momento muito significativo da tarefa dele, porque essa fala de Jesus é quando estava na última ceia com os discípulos, antes de ser crucificado. Então, Jesus deu muitas instruções. E uma delas é relativo à identificação dele, Jesus, quem ele é, um Cristo, e também caracterizando Deus, nosso Pai, dando atributos de Deus, nosso Pai. Então, o Jesus aqui é uma videira. O que que é videira? Uma planta que produz uva. Então, é uma videira, uma parreira, né? O nome videira vem do nome genérico da planta, que é vitis. Então, videira. O nome científico genérico é vitis. Então, a videira, imagine uma planta que produz a uva. Então, Jesus vai ser comparado a essa planta. E nós, todos que estamos sob o governo espiritual dele, porque o planeta Terra tem como governador o Cristo Jesus, nós somos os ramos, os galhos dessa árvore. E Jesus vai trazer o Pai Celestial, Deus, como sendo o agricultor, como sendo aquele que planta, aquele que poda, aquele que dá seiva para a planta ficar exuberante. E nós que somos os galhos, se a gente quer ficar dessa forma, formoso, exuberante, com vida verdadeira, com felicidade, não podemos nos desgarrar dessa planta. Porque se desgarrarmos, se for podado, igual um galho de uma planta, se for cortado e tirado, está separado da planta, ela com o tempo vai murchando e deixando de ter vida. Assim também somos nós. Se a gente desgarrar da planta, que é Jesus, que é nutrido por Deus, né? Nós também vamos sofrer escassez, doenças, tristezas, né? Então, precisamos estar ligados. Mas vamos ao texto. Então, Jesus disse: Eu sou a videira verdadeira, e meu Pai é o lavrador, é o agricultor. Então, ele está se colocando como sendo o mais intermediário entre o lavrador, que é o lavrador que cria, é o lavrador que cuida, que apascenta, que dá a vida à planta, e Jesus é a planta a qual nós estamos inseridos, né? Nós somos os galhos. Aí Jesus fala no versículo 2 do capítulo 15 de João: Todos os ramos que não dão uvas, ele quem? O agricultor, o lavrador.
Então, Deus, tá? Então, ó, todos os ramos que não dão uvas, o agricultor, o lavrador, corta, embora eles estejam em mim. Mas os ramos que dão uvas, ele poda, a fim de que fiquem limpos e deem mais uvas ainda. Ó, tem muita coisa aqui, então nós vamos devagarzinho, passinho por passinho, porque a primeira ideia que dá é a seguinte: se produz, corta. Se não produz, corta também. Que história que é essa? Deu essa ideia, né? Então vamos lá, devagarzinho, ó. Todos os ramos que não dão uvas, o agricultor, que é Deus, através das suas leis executadas por Jesus, que é o governador da terra, poda, corta. Embora esses que forem cortados estejam ligados em mim. Ó, vamos trazer para os nossos dias, mundo de transição. Aqueles que não se encaixarem vão ser cortados, mas não vão ficar perdidos de forma nenhuma, continua ligados ao Cristo Jesus. Nenhuma ovelha se perderá, lembra? A instrução, a escola pode ser outra, mas o aprendizado vai continuar, ninguém vai se perder. O que máximo que pode acontecer é a gente ir para um planetinha primitivo que está começando prova e expiação e nós não vamos ter chuveiro elétrico, nem telefone celular. Nós vamos ter que descobrir a roda lá, né? Que é o que aconteceu com os capelinos. Uma fala de Paulo fala que foi inserido na planta, no Cristo Jesus, aqui na terra, o rabugeiro. O rabugeiro quer dizer que não é daqui, que é de outros orbes. É uma planta diferente que foi inserida. Então, lá em Capela, que é um outros planetas da constelação de Cocheiro, estava passando pelo mesmo momento da Terra, que é sair da categoria de provas e expiações para mundo de regeneração, um mundo mais leve, onde ainda tem aí algumas coisinhas para ser aparada, mas não tem todo esse mal, não vai ter guerra mais. Olha que bênção. Só que esses moradores desses planetas, eles estavam igual nós aqui também. Ainda um grande número teimando que quer guerra, que quer poder, que quer terra, que quer vender arma, né? Porque, na verdade, essa guerra que está acontecendo é por causa de alguns países que vendem arma, quer vender arma. Porque a indústria que mais é lucrativa na atualidade, a primeiro lugar, é a indústria das armas. Então, querem fomentar guerra para vender arma por interesse pessoal. Então, esses seres que assim procedem, sem pensar no coletivo, sem pensar no outro como sendo uma extensão de si mesmo, esses seres vão ser recampeados, igual o pessoal lá de Capela, que queria guerra também, vai para outro planeta, para continuar os seus estudos, né? E lá, segundo também um ditado popular, diz assim: terra de cego, quem tem um olho é rei. Então, os daqui que foram para aqueles mundos primitivos vão fazer pirâmide lá. Porque foi os que os capelinos fizeram aqui. Fizeram pirâmides, deixaram um monte de recadinhos de evolução para as matemáticas, para a astronomia, para as linguagens, para as artes. Porque ninguém perde o que já conhece, então a gente conhece, sabe fazer arma, vai fazer arma lá também, né? Vai fazer roda, vai fazer carruagem, depois vai descobrir os carros, né? E aí vai devagarzinho, como aconteceu com a Terra. Por quê? Tudo isso eu estou falando porque, embora eles sejam cortados, eles não vão se perder, essas almas não se perderão. Só vão ficar com uma saudade danada da Terra, né? Que é o que aconteceu com os capelinos, por exemplo, que se reencarnaram no povo judeu. Ficaram com uma saudade danada da terra deles.
Então, falaram em paraíso perdido. Porque o que é o paraíso perdido? Paraíso perdido é lá a terra deles, onde já estava bem melhor, bem mais evoluído. Tinha telefone celular que era em 3D, assim, você falava não na tela, mas parecia o holograma da pessoa lá. E aí vem para a terra que não tem nada. Na época das cavernas, né? Está dando uma ideia ou está muito confuso? Está dando para acompanhar? Ah, beleza, porque aí é mania, vai, volta, para ver se a gente consegue pegar essa essência valiosa que o Cristo Jesus nos deixou escrito, né? Por isso que eu estou trazendo para os nossos dias, porque evangelho a gente só consegue senti-lo, vivenciá-lo, se a gente trazer para os nossos dias, não é uma letra morta lá para a gente ficar lendo e só admirando. Não, a gente tem que trazer para os nossos dias, meditar, ambientar no coração, para poder executar, né? Poder fazer, pôr as mãos à obra. Mas vamos continuar aqui. Mas os ramos que dão uvas, ele poda, a fim de que fiquem limpos e deem mais uvas ainda. Eu vou pedir licença aqui ao filho do Guga para usar como exemplo o nosso amigo Guga. O que está acontecendo com ele? Essa segunda parte. Olha lá, ó. Os ramos que dão uvas. O Guga dava uvas, que matava a fome de conhecimento, de consolo. Dava uva. O Pai Celestial, que muito ama os filhos, açoita-os. Não no sentido de fazê-los sofrer, mas no sentido de limpar as marcas que a gente provocou em vidas passadas. Seja através das guerras que a gente fez, das mortes que a gente produziu, das inquisições da vida, das cruzadas da vida, ou até das guerrinhas particulares que a gente faz dentro do lar, brigando, não aceitando, divergindo. Isso cria marcas em nós de mágoa, de ódio, de rancor. Essas mágoas somatizam em nós, fica registrado no perispírito. Quando a gente reencarna, elas vêm à tona. Pode demorar. Por quê? Porque Emmanuel fala assim, se a providência divina encontra um ser em trabalho produtivo, reza a lei que seja suspenso por tempo indeterminado. Aquilo, aquelas marcas virem à tona. Então, a gente vai continuar ainda no exemplo do Guga. Quando ele tirou lá o primeiro tumor, pode ser que podia ser lá que ele estivesse nessa situação de hoje. Mas foi por tempo indeterminado, suspenso, para que ele pudesse cobrir a multidão de pecados com amor. Porque a nossa dívida para com o planeta Terra, gente, é impagável. É impagável. O tanto de água que a gente consome, o tanto de energia que a gente consome, o tanto de lixo que a gente joga, o tanto que a gente despreza, não vendo aquele companheiro do trabalho profissional como sendo uma extensão de nós mesmos, porque ele é filho de Deus, eu sou filho de Deus também. Como é que dois filhos, um quer ser mais do que o outro, para o Pai Celestial, todos são Cristos. Todos são filhos. É claro que Jesus é Cristo ser maior, e nós aqui na Yara é Cristo ser menorzinho, que está nessas experiências que a gente narrou, deu exemplo, angariando valores, aprendizados, sendo limpos, para que venha no mundo de regeneração dar mais frutos ainda. Porque estamos limpando as nossas marcas mentais, do perispírito, dos grandes erros que às vezes a gente cometeu até por ignorância. Mas muitas vezes a gente já sabia, sabe? E a gente persistiu neles. Daí o sofrimento. Porque quando a gente erra, mas aprende e não faz mais aquilo, isso é aprendizado.
Mas diz o ditado popular que persistir no erro é. Vocês que falaram, não fui eu. E é essa persistência no mesmo erro é que causa essas marcas que precisam ser limpas, né? Então, o sofrimento é para somente a limpeza, um aprendizado mais duro, porque a gente teimou várias vezes no mesmo erro, sendo que uma vez que errou, não errasse mais. Vou dar um exemplo lá na época das cavernas, né? Ai, plastiquinho grudado aqui. É que eu pus um saquinho aqui. Na época das cavernas, quando descobriu o fogo, hora que a gente se apoderou do fogo e a gente encostou o fogo em alguém e viu que queimou, se, olha como que a coisa vem de longe. Se a gente tivesse aprendido, nossa, isso causa mal para o outro. Aprendizado. Teve um erro? Teve, mas aprendeu. Beleza. Não, mas a gente gostou, né? Aí então pegava o fogo e enfiava no outro para ficar com a mulher do outro. Deu uma ideia de como a gente vai acrescentando marcas às nossas experiências por teimosia. Porque se aprendesse que o fogo queimava aqui, eu não quero que eu seja queimado, então eu não faço para o outro, aí a gente rompesse o ciclo, né? Aprendesse. O Pai Celestial não quer que soframos, ele quer que aprendamos. Errar a primeira vez faz parte do processo de aprendizado, mas aprender com esse erro é libertação, é evolução, é aprendizado. Persistir no erro é sofrimento. Então, se algo está acontecendo nas nossas vidas e é um sofrimento, é porque ali eu tenho que me perguntar que eu preciso aprender com isso. Aonde que eu tenho que olhar para mim e ver que está tendo uma cristalização? Porque Emmanuel fala isso para a gente. Cristal é difícil de quebrar. Porque a gente constrói essas marcas mentais de falhas, de equívocos, e persiste nelas. Aí, quanto mais tempo investido para fazer essas marcas, mais tempo tem que ser investido para limpá-las. Deu uma ideia? Deu? Continua então, João. Vocês já estão limpos. Lembra a situação em que foi falado isso? A última ceia, Jesus estava falando para os discípulos. Por que que os discípulos já estão limpos? Oh, viveu 3 anos de pé de orelha ali, Jesus falando as coisas para eles, ensinando. Tanto é que um dos discípulos uma vez pergunta assim: Jesus, por que que para o povo você fala por parábolas e para nós você fala abertamente? É porque o povo não tinha condições. Agora vocês já estão, então eu pego e abro, rasgo o verbo. Agora, para a grande maioria que não entende, é igual criança espiritual, conta história, para fazer um paralelo, para aprender, né? Então, Jesus trabalhava por parábola nas multidões, mas para os discípulos, ali, ó, pé da orelha, isso é por causa disso, porque acontece aquilo, que vai gerar aquilo. E por isso que está aqui. Vocês, a fala de Jesus, vocês, discípulos daquela época, já estão limpos. E posso dar uma notícia, porque ele tem que trazer o evangelho para nós, né? Chico falou que se a gente tivesse uma semana de evangelho, nós estaríamos preparados. Então, é uma fala para nós também. Nós já temos conhecimento por meio dos ensinamentos que ele já nos deixou. Então, está na hora da gente mostrar, honrar o que a gente já aprendeu. Está na hora de pôr toda essa bagagem que a gente tem. Não precisa se desesperar, não precisa correr, mas não pode parar. Tem que dar um passo na frente do outro, todo dia, num exercício constante, de vigiar os pensamentos.
se conectar com o alto, seja em oração, seja em leituras agradáveis, conversações agradáveis, edificantes. Nós temos que cultivar, senão a gente não se afeiçoa ao Evangelho. E a gente só vai conseguir se desligar dessas reencarnações em mundo de prova e expiação exercitando, se afeiçoando aos ensinos que a verdade e a vida que Jesus nos trouxe. Porque ela nos fala que nós somos almas imortais, que a gente precisa olhar para as ilusões. Emmanuel fala assim: a gente só acredita em coisa que está morta, que vai morrer algum dia. Tem pessoas que só acreditam no trabalho profissional. Então, trabalha, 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 vai morrer um dia. O trabalho. Porque chega uma hora, a pessoa desencarna. E aí? Trabalho. Tem pessoas que passam a vida toda angariando bens, poder. Vai morrer. Porque tudo que é da terra, tudo que é material, é ilusão, vai passar. O que não é ilusão? O que é real? Aquilo que Jesus falou: o que os ladrões não roubam e que as traças não comem. Ou seja, o que você carrega em si, o seu conhecimento, o seu sentimento, as suas ações, a sua atitude, isso ninguém tira. Ladrão nenhum tira. Então a gente investe nisso, porque eu sou alma imortal. O corpo é a vestimenta que eu e a alma imortal estou utilizando. E é claro que eu preciso trabalhar. É claro que eu preciso ter uma vida material. Mas o nosso desafio é viver com os pés na terra. Mas com os sentimentos e os pensamentos para o alto. Né? Então, viver na terra sem ser da terra, porque nós não somos da terra. Nós somos filhos de Deus, almas imortais, temos o DNA dele. Nós só estamos de passagem aqui nesse mundo de provas e expiações. Vai acabar esse ciclo, né? Então, Jesus continua orientando: continuem unidos comigo. Então, ó, nós somos ramos dessa videira. Afeiçoemos ao Evangelho, exercitemos o Evangelho perseverantemente, dia após dia, hora após hora, minuto a minuto. Porque pensamento, meu filho, a hora que você distrai, pronto, olha ele pensando em bobagem. E pensou, pensamento é matéria. Cria forma com cheiro, com cor. Aí, se pudéssemos ver os pensamentos. Por isso que nós não temos telepatia ainda. Porque nossos pensamentos são muito sujinhos, muito feinhos. Hora que a gente conseguir burilar o nosso pensamento para não chocar tanto, vai ser natural telepatia. Porque aí não vai ter nada para esconder de ninguém. E a gente já está numa época que podia estar se comunicando por telepatia. Nós já estamos no século XXI. Já era, seria capaz. Né? Nós estamos meio atrasadinhos no curso de espiritualidade. De tecnologia, nós estamos adiantadinhos. Tá? Desde a última bomba de Hiroshima e Nagasaki, que eu acho que tinha 14 quilotons, agora tem bomba de 50 e tantos quilotons. De tecnologia, nós estamos nota 10. Mas em atitudes, em moral, a gente tem que ainda, deve ter, devemos estar atrasadinho assim um. Assim, vamos basear em Emmanuel, que falou que a Igreja Católica nos atrasou uns 600 anos, né? A Igreja Católica Apostólica Romana, com seus desvios dos religiosos, é claro, que a religião não é ruim. É os religiosos que fizeram dela, equivocadamente, o que quiseram para o seu bel prazer, né? Então, continuemos unido ao Cristo Jesus. E eu, Cristo Jesus, continuarei unido com vocês. Gente, o Cristo nunca nos separou de nós. A gente é que corta os
os laços, as vinculações. Lembra daquela música que fala assim, que das pegadas na areia, que tinha duas marcas, a nossa e de Jesus? Aí, no momento mais difícil da nossa vida, aí só tem uma marca e a gente reclama, né? Porque criatura humana é assim, vai reclamar. Escuta, você me deixou caminhando sozinho? Não, te carreguei no colo. E é assim. A gente é que se separa, eles nunca separam da gente. Então, peça auxílio. Não para as coisas materiais, peça auxílio para que te dê intuição, para que te dê ideias, para que te oriente. Abra os teus canaizinhos para que possa o anjo da guarda, o Espírito Santo, seja lá o que for que você acredite, poder ter acesso a gente. A gente é que fecha. Pensa em bobagem, só pensa em matéria, só pensa em correria, só pensa em uma gritaria interna, que aí a gente não escuta a voz deles, que é uma voz sussurrante, suave. O Espírito Superior não faz barulho, o Espírito Superior é educado. O que faz barulho é o Espírito da Treva. Aí entra, estardalhaço, inventa nome. Que é bem o nosso comportamento, né? O Espírito Superior é manso, é sutil. Tem uma passagem do Velho Testamento que mostra isso. É o profeta Elias. O profeta Elias, ele, sim, fez uma coisa equivocada, né? Ele fez uma aposta. A aposta não foi equivocada, para mostrar que tinha um Deus único. E ele ganhou essa aposta. Só que aí ele extrapolou no mando, no poder. Porque como ele ganhou a aposta, ele mandou decapitar todos aqueles opositores dele. Foi 400 decapitados. Aí Deus falou assim para ele, vá para as montanhas, quer dizer, fez meleca, né? Vai para as montanhas que lá eu converso com você. Aí ficou ele aguardando, né, Deus se manifestar. Então ele ouviu uma barulheira, ele saiu para fora da caverna achando que era Deus que tinha chegado. Na barulheira não era Deus, coisa nenhuma, era animais brigando. Voltou para dentro, continuou em oração, em meditação, refletindo o que tinha feito. Aí, de repente, ele viu uma ventania, ouviu uma ventania, saiu para fora. Era Deus que estava se manifestando, não era, não. Era só uma tempestade. Voltou para dentro, continuou pensando. No fim do dia, uma leve brisa. Aí era Deus se manifestando. Então, como é que o Espírito Superior se manifesta? Numa leve brisa. No silêncio da acústica do coração. Não é no tumulto. Está lá no Velho Testamento ensinando para a gente até hoje não aprendeu, né? Então a nossa mente é comparada a macaco doido. Pula de um galho para outro, para outro, para outro, para outro, para outro, e aí não dá espaço, não abre uma frestinha de serenidade, de leitura, de oração. Para que o superior possa se manifestar. Gente, tem mais, mas eu acredito que já tem bastante material para refletir, né? Então eu vou aqui me despedindo, agradecendo a oportunidade de estar aqui junto de vocês, dos corações amigos, né? Para que possamos estar unidos, nós nos olhando como filhos de Deus, portanto irmãos, que a gente possa fazer igual André Luiz nos deu uma recomendação numa obra. Quando a gente encontra um ser mais velho do que nós, que possamos olhá-lo como sendo nosso pai ou nossa mãe. Se nos encontrarmos com seres, seja no trabalho, na vizinhança, na fila, com seres da mesma idade que nós, que possamos olhá-lo como fosse nosso irmão biológico, que na verdade somos irmãos em DNA de Deus, né? E se nós formos colhidos na esquina da vida pela presença de pequeninos, de crianças, que possamos olhá-las como sendo nossos filhos. E aí, nesse olhar do Cristo,
nesse olhar, nesse pensamento, nesse sentimento voltado a Deus, ao seu reino, às suas leis, então nós encontraremos a serenidade, a paz interior e a felicidade que todos nós buscamos. Porque felicidade não está na Terra. A gente tem os momentinhos felizes por conta dessas atitudes internas. Então, que possamos nos lembrar de Jesus, do seu evangelho, cultivar diariamente nossas orações, nossas leituras, nossos diálogos, nossos encontros com os encarnados e também mentalmente com os desencarnados nessa sintonia maior, para que venhamos a ter crescimento espiritual, para que possamos ter o direito, por exercício constante, perseverança, boa vontade de permanecermos na Terra regenerada. Que aí, daqui a algumas décadas, a gente já vai conseguir sentir. Segundo Chico Xavier, no Pinga Fogo da década de 70, 1971, 72, naquela época, ele foi à TV Tupi. E aí perguntaram para ele várias coisas. Saiu até livro, né? Dessas perguntas e respostas. E uma das perguntas foi: quando é que estaria previsto um mundo de regeneração para a Terra? Uma data provável. E aí Chico manifestou que em 2057 iniciaria os primeiros raios que a gente perceberia. Olha, faltam poucas décadas para começar. Não é que vai implantar assim de uma vez, puff! Não. Mas está caminhando, já está sendo implantadas as bases. E 2057 é quando completa 200 anos de O Livro dos Espíritos. Porque O Livro dos Espíritos foi lançado em 1857. Em 1957 fez 100 anos. Em 2057 fará 200 anos. E no livro Boa Nova, em que tem um diálogo de Jesus com João, esse mesmo evangelista, tem lá falado que os primeiros 100 anos de doutrina espírita era para estabelecer as bases, e que nos 100 anos subsequentes iriam se desdobrar, abrangendo mais. Então, nós já estamos no processo de transição, já está indo conforme vão desencarnando aqueles que não podem mais reencarnar na Terra para outros orbes, que têm a sintonia vibratória com eles. E muitas coisas estão acontecendo agora para limpar de muitos seres, para que eles voltem depois de 2057, no outro momento. Já está reencarnando muitos serezinhos, né? A gente vê muita criança diferenciada hoje, que não quer mais comer carne. Elas perguntam assim, eu tenho uma amiguinha dessa, de, acho que é 6 aninhos. Mamãe, anda, isso que está no meu prato, anda. E ela fala assim, anda. Então, eu não vou comer, porque não pode matar bichinho. Aí a mãe está com trabalho de convencer ela que peixinho pode. Porque peixinho não anda, peixinho nada. Então, está convencendo ela. Como, quer dizer, eu estou dando esse exemplo para mostrar que está vindo, já reencarnando seres diferenciados. E daqui a algumas décadas, eles vão estar em plena atividade na política, na economia, na indústria, na área do ensino. E aí já vai mudando gradualmente, assim como um copo com terra e água suja, vai pingando na aguinha limpa, vai trocando a pouquinho as águas sujas, até que tenhamos, no final de um longo processo, uma água mais pura, seres mais sintonizados com as verdades da imortalidade da alma. Gratidão, um bom retorno para os lares e que possamos guardar os ensinos de Jesus nos nossos corações. Obrigada, Yara.
pela palestra, pela lição para nós. Agora nós vamos fazer a nossa vibração aqui. Apagando. Beleza. Perfeito. Cristo, como a Irara mesmo lembrou, nos disse: eu sou a videira verdadeira. Como membros da videira, com a possibilidade e a capacidade de estarmos unidos a Ele, que possamos ter esta boa vontade de aceitarmos Jesus em nosso coração, se alojando dentro de nós, que possamos dar a abertura para os seus trabalhos de transformação interna em nossos corações. Que os seus ensinos revolvem no fundo de nossas almas, a fim de que a nossa interpretação da vida, os nossos olhos, os nossos sentimentos, as nossas ações possam ser modificadas. Que possamos também aceitarmos as intempéries da vida, as podas, as dificuldades, a presença daqueles que não nos são afins, como momento da nossa depuração. Que possamos entender e aceitar os momentos de dificuldades, a fim de que possamos crescer e frutificar em nome do nosso Mestre Jesus. Muito obrigado, espiritualidade amiga da casa, que com amor e carinho cultiva por nós o desvelado amor do trabalho dos passos, a energizar-nos, a amparar e restabelecer a saúde do corpo, a saúde relativa necessária a cada um de nós, que possamos receber através da bênção, das vibrações salutares, a transformação de nossas vibrações, o equilíbrio dos nossos pensamentos quanto a espíritos imortais, e que possamos sair daqui transformados com as mentes voltadas para o correto, para o bem e para a harmonia. Lembrando também, Mestre Jesus, de todos os irmãos que aqui não puderam comparecer, leve até todos eles o seu abraço fraterno. Os nossos irmãos que acompanham de casa, aqueles que não acompanham agora, mas ouvem as palestras depois, que sintam-se abraçados pela sua mão amiga, Mestre, pelo seu coração bendito, e também, neste instante de oração, que leve um pouco de acalento, um pouco de felicidade e alegria aos corações desditosos, desequilibrados e desamparados, às crianças que perderam os seus pais, àqueles irmãos que perderam a vontade de viver, aos espíritos que a revolta instalou-se no seu coração. Mestre Jesus, leve até os poderosos do mundo, aos poderosos da matéria, um pouco do seu amor, a fim de que possam perceber a importância que é viver
espiritualmente. Muito obrigado, Senhor Jesus, pela sua presença e pelo seu carinho por todos nós. E que estejamos contigo, sabendo que o Senhor está conosco sempre. Que assim seja.